Bota o áudio, mano velho. Ativa teu áudio aí, configura teu áudio aí que não tá chegando pra gente não. O problema tá aí. Tá sem áudio. Chegou, agora chegou. É. Fala da onde, meu irmão? São José dos Pinhais. Aonde é isso? São Paulo? Corta o som do YouTube. Ah, certo. Corta o som do YouTube e fica só com o som do Zoom. Ah. Beleza, deixa eu ver aqui. Aí, tô te ouvindo agora. Tá ouvindo bem aí agora? E aí, como é que... Assim. É porque e aí, lá... E aí, como é que você tá, cara? Ó, tá de boa aqui, ó. Manda um abraço aí pros meus amigos. Turma do esgoto. Lá em Porecatu, Paraná. Aí, os caras tá tudo esmilinguindo. Tudo expurgando, olho inchado. Caraca. Da pedra do ML. Puta caraca, meu. Pô, tu sabe meus bordão direto, hein, cara? Morou, cara? Turma do esgoto fedido pra caralho aí, meu irmão. Aí, forte abraço aí pra todo mundo aí da turma do esgoto, morou, cara? E nem meto de piroca no cu de vocês e deixa tapa na cara e vai tomar no cu tranquilo, morou, cara? E fim de papo. Você é foda, né? Vocês é foda. Sou fã mesmo do canal de vocês aí. Porra, eu tô vendo, tu falando os bordões aí, tudo aí, mas assim, pô, bordão lá de trás, morou, cara? Porra, legal, e aí, a tua cidade aí, é legal? Pô, Porecatu é uma cidade boa, velho, só que é 10 mil habitantes, 12 mil habitantes, porra, tem muita coisa pra fazer, não, cozinha mal assombrada. É, não dá nem pra comer as meninas aí, que todo mundo conhece todo mundo, né? Caraca, não, não quero ir aí não, tá, cara? Tô, vou ficar pichado. Vou ficar pichado aí. Você vai. Ah, oi? Você falou uma vez sobre a Anitta, né? Que conversa de puta, Deus não escuta. É lógico. Vai acabar com o cara também? Isso vai pra Carol, com K, morou, e pra todas essas vacilonas que andam por aí. Conversa de puta, Deus não escuta, morou? Vai procurar a tua gente, ô filha da puta! Eu não acredito falando com vocês, mano. Última pergunta, Sarda. Eu sei que tem um monte de gente aí, né? Fica à vontade, fica à vontade. Essa é sobre política. Vocês estavam falando sobre política, ué? Boa. O louco do Olavo de Carvalho falou assim que a Pepsi é adoçada com resto de fetos. Resto de fetos abortados. O que você tem pra dizer pra um cara desse? Que droga que ele usa, velho? Porra, cara, ó. Eu não tenho nem conversa pra dar pra esse cara, morou, cara? Esse cara, morou, meu irmão, aí. Ele é um vacilão, um cuzão, morou? Vacilão. Vacilão, um cuzão, morou, cara? Aí, encontrar com esse cara na rua, passar lambida, morou, maluco, aí? Certo? É isso aí mesmo. Valeu, meu brother. Obrigado aí pela participação. Forte abraço aí pra toda a comunidade do Sul. Aê! Forte abraço aí pro Paraná, pro Rio Grande do Sul. Aí, cara, tu é meu amigo pra caramba. Eu gosto tanto de você, moro? Mas vai pra puta que o pariu! Tá escutando, filho da puta? Isso aí, moro? Meu pinto gordo e marrom na tua boca, eu sou viado. Vai tomar... Tchau, passe bem! Aê! Aê, atendendo a pedidos, a Fernanda vai entrar contigo agora.